Vou contar aqui quantos acessórios eu consegui fazer, quanto eu vou vender esses acessórios e qual foi meu custo-benefício considerando o preço que eu paguei. Com esse kit aqui, vou tentar zerar ele, vou tentar fazer acessórios até o final. Eu tenho essa base de brinco de argola e não poderia faltar, né, gente? Brinco de argola assim é. Essas bolas plásticas são perfeitas para estar fazendo. Oi, gente, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, eu vou zerar o kit da Bárbara Tararão, pessoal. É isso mesmo que você ouviu. Eu vou zerar o kit. O que isso significa, bom, gente? Significa que eu vou usar todas as miçangas que contém dentro do kit da Bárbara e vou ver quantos acessórios eu consigo fazer e se o kit realmente vale a pena. Vocês por aí, muita gente que eu vi nas redes sociais falando que o kit da Bárbara tá caro. Será que tá caro mesmo? Será que vale a pena comprar o kit? Vamos descobrir aqui comigo nesse vídeo, porque eu não vou deixar dúvidas, fazer todos os acessórios que eu consiga, não vai sobrar nenhuma miçanguinha no kit, vai ficar vazio. Vou contar aqui quantos acessórios eu consegui fazer, quanto eu vou vender esses acessórios e qual foi meu custo-benefício considerando o preço que eu paguei, certinho? Então, gente, eu convido vocês para ficar aqui até o final desse vídeo para vocês descobrirem tudo isso daí. E para quem não sabe, falei da Bárbara Tararão, de repente alguns de vocês não conhecem, ainda que eu acho um pouco difícil, todo o pessoal aí que segue conteúdo de miçanga, gente, deve conhecer. A Bárbara é uma youtuber com mais de 300 mil inscritos, que ela tá aqui já faz uns 3 anos ou mais na plataforma. Ela cresceu muito nesses últimos meses e, assim, eu gosto muito do trabalho dela. Eu acho que ela é uma menina muito dedicada, muito empreendedora, faz as coisas certinho. Então, assim, eu tô muito admirada com tudo que ela faz e eu sou uma fã dela também. Eu sigo ela, admiro muito o trabalho dela. E eu vi que ela lançou esses kits, acho que o primeiro foi em dezembro para as seguidoras, que era aquele kit grande que vinha com fio de seda, com fio de silicone, várias miçanguinhas, pérolas e aquelas estrelinhas que brilham no escuro. Não consegui adquirir esse kit porque ele esgotou muito rápido, eu acho que ela fez 20 ou 30 unidades e vendeu muito rápido e eu não consegui. Então agora em fevereiro que ela lançou aqueles kits menorzinhos, um novo estoque, eu consegui comprar, consegui ver disponível lá na loja dela e comprei rapidinho porque também achei que ia acabar, porque acho que quando eu comprei tinha 4 unidades só. E assim, foi isso, eu quis comprar esse kit, trazer aqui pra vocês essa experiência pra vocês conhecerem, né, como que é ter esse kit, como que é pegar esse kit na mão e fazer aqui pra vocês entenderem a experiência dele e tudo mais. E depois a gente vai fazer alguns acessórios junto com vocês aqui na câmera e depois no final eu vou mostrar pra vocês já todos os acessórios que eu produzi e vou fazer então essa conta. Vou deixar tudo aí na telinha pra vocês e vocês vão concluir então se vale a pena ou não estar adquirindo esse kit. Bárbara, se você estiver assistindo esse vídeo, muito obrigada, viu? Você é uma pessoa que inspira muita gente, então eu admiro muito você, meus parabéns, tá? Você realmente é uma mulher de muita garra, de muita força, você conquistou tudo com muito esforço. E fica aqui meus parabéns e a minha admiração por você, tá bom? Então, gente, vamos lá para aquela parte, mas antes quero pedir para vocês não se esquecerem. Se inscrevam aí no canal, deixem um joinha, um like de vocês. Se vocês puderem compartilhar ele com amigos, outras pessoas que têm interesse nesse tipo de conteúdo. E também deixar um comentário para mim interagir comigo, se vocês gostaram dos acessórios. Qualquer coisinha que vocês quiserem escrever aí para mim, já ajuda bastante no engajamento. E que esse vídeo seja promovido pelo YouTube para mais pessoas. Nós já estamos chegando nos 1000 inscritos no momento que eu estou gravando esse vídeo. Ainda não sei se no momento que eu publique já vamos ter passado. Mas assim, gente, é a primeira meta aqui do canal, então eu estou muito feliz. E espero que vocês possam me ajudar, então, aí tô cumprindo esse sonho de trabalhar como criadora de conteúdo na parte de artesanato, que é a coisa que eu mais gosto de fazer. Então, pessoal, sem mais enrolação, bora lá começar esse unboxing. Eu vou mostrar pra vocês os acessórios que eu fiz com esse kit aqui. Vou tentar zerar ele, vou tentar fazer acessórios até o final, pra gente ver se a gente vai conseguir utilizar todinho o kit e quantos acessórios a gente vai conseguir fazer, considerando que tem alguns, né? Por exemplo, esse daqui tem mais de um, né? No caso aqui são três, mas eu vou vender como um só, como um kit. Mas vamos ver quanta coisa a gente vai conseguir fazer. Tava pensando aqui o que a gente podia fazer com a cor preta, pessoal, e tive uma ideia. Como o preto não combina com as cores pastéis, a gente tá colocando no meio, pelo menos eu não gosto, eu gosto sempre de estar usando com branco, eu pensei que o preto poderia ornar muito bem com os coloridos aqui. Então a gente vai fazer o seguinte, a minha ideia é a seguinte. Vou tentar fazer um acessório utilizando a cor preta para vocês verem se dá ou não para utilizar essa cor com essa paleta de cores aqui que veio junto com o kit.
Então, para começar, a minha ideia vai ser colocar primeiro a base completa da pulseira. Prontinho, já tenho uma quantidade boa aqui. Vou colocar numa paleta tipo de arco-íris. A gente começa com roxo e vai colocando as estrelinhas dessa forma. Aí aqui a gente já tem a pulseirinha. Prontinho, agora vamos fazer o parzinho dela, que a gente vai fazer duas. Aí aqui, pessoal, na segunda pulseira, tentei fazer um estilo arco-íris, ó, tem muitas cores bonitas. E aqui, seguindo esse padrão dessa pulseirinha aqui, eu fiz o mesmo padrão aqui. E a gente vai continuar e fazer uma pulseira completa, só assim, bem coloridinha. Ficou parecendo um docinho, um negócio muito legal, muito bonito. E aí a gente combinaria, a minha ideia é a gente usar ela junto com a preta para dar um realce, né? As duas juntas. Como é a primeira vez que eu faço e eu fiz sem medida, gente, tem uma diferencinha no tamanho aqui, mas na hora que a gente for fazer certinho com a medida e tal, a gente já consegue corrigir isso daí, né? Mas eu achei que ficou muito legal mesmo, ó, as duas juntas. E essa daqui foi com certeza a minha favorita, porque eu adoro coisas que tenha padrão arco-íris. Então, esse daqui foi o segundo acessório. Eu tenho essa base de brinco de argola e não poderia faltar, né, gente? Brinco de argola assim é, essas bolas plásticas são perfeitas para estar fazendo. Como eu gostei tanto desse padrão aqui de arco-íris, eu decidi que eu vou fazer brinco de argola com padrão arco-íris também. E eu acho que vai ficar bem legal. Então eu vou começar aqui, vou dar uma desentortadinha aqui, pra gente conseguir passar as miçangas. E vamos começar então. Vou finalizar o brinco aqui, pessoal. Senão vai ficar muito grande. E esse brinco aqui eu gosto de fazer ele não desse jeito, senão. Posso cortar aqui uma altura boa aqui e fazer a voltinha. Não tô com meu alicate de bico aqui redondo, mas eu vou conseguir fazer aqui provavelmente a voltinha com esse daqui também que já é bem fininho. E a gente vira pra lá. Vamos deixar ela igual aqui desse lado. Normalmente eu gosto de colocar o bico aqui dentro, pra esconder, assim. E daí a gente vai colocar a argolinha aqui e vai fazer a finalização do brinco. Vou cortar o segundo brinco e já vou trazer a finalização, os dois prontinhos aqui pra vocês. Tá pronto o nosso par de brincos. Também gostei muito, muito, muito mesmo. Achei que ficou super legal a combinação de cores. Como eu disse, gente, pastel não tem como dar errado. Fiz aqui o mix e ficou super legal. Perfeito para usar no verão, não é mesmo? O que que vocês acharam? Então, por enquanto, tá rendendo, pessoal. Eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis acessórios eu já fiz e ainda tem muita coisa aqui, muita miçanga pra gente tá fazendo muito mais, né? Então, gente, já é meia-noite e eu continuo aqui com o meu objetivo de zerar o kit da Bárbara Tararã. Como vocês podem ver, falta bem pouquinho e cada vez eu tenho que ser mais criativa para me conseguir finalizar com todas essas miçangas e ao mesmo tempo obter acessórios bonitos, né, que fiquem legais. E olha aqui, esse aqui foi o último acessório que eu fiz. Achei bem legal essa pulseirinha. Ela ficou super colorida, ela me lembra alguma coisa da minha infância que eu ainda não consegui definir o que que é, gente, mas ela é muito bonitinha. E aí sobrou pra mim, como eu já falei, esses daqui. E agora acho que vai dar mais máximo dois acessórios. Então eu vou ter que espremer aqui a minha cabeça para ver o que que eu posso fazer com esse restante de miçangas aqui. Vamos fazer
temática de estrela só amarela, não vou misturar. E vou utilizar essas miçangas então para fazer umas pulseirinhas mais simples. Porque não é que eu tenha muita opção também, né? Porque assim, gente, o negócio tá escasso aqui já. E se eu começar a inventar moda demais, capaz que do meio do caminho eu vou ficar sem material. Então vamos pro... Uma forma mais segura seria fazer as pulseirinhas. Que qualquer coisa tem mais chance da gente conseguir improvisar. Então... Ficou pronto, então, mais uma pulseirinha, mais um acessório, gente. E cada vez mais perto, então, de zerar o kit da Bárbara Tararão. Predominantemente cores azul e rosa. Se eu tenho azul e rosa, deixa eu até colocar aqui junto pra mim não perder a noção. Tem mais claro aqui o que a gente tem. E vamos ver o que a gente consegue fazer, então, com esse restante de miçangas. E prontinho, então, a penúltima ou o penúltimo acessório que a gente vai conseguir fazer com o kit. Ficou bem misturadona, mas eu consegui seguir aqui um padrão, apesar de que aqui eu falei... Eu esqueci. Não é, gente. Faltou colocar duas azuis aqui, mas... Todo jeito, eu acho que ficou legal, mas foi uma foto de atenção minha mesmo aqui pra gente poder finalizar. Então é isso, gente. Releva o erro aqui, mas já é meia-noite, eu tô meio sonolenta, eu tô aplicada que eu vou terminar isso em um dia. E, bom, de todo jeito ficou muito bonitinho, mas vamos pro próximo então. É, pessoal, não deu certo a pulseira, como eu imaginava, não deu o tamanho, mas ficou bem longe mesmo de dar o tamanho. Então eu fracassei. Não, mentira. Não, gente, não vou desistir. Vou pegar aqui um fio de seda. Pensei que eu poderia estar fazendo um chaveiro, já que é uma quantidade pequena, né? Vamos fazer um chaveirinho simples com essas miçanguinhas que sobraram aí. Aqui está. Vou pegar um tamanho bom aqui. E vamos ver o que a gente consegue fazer. Aqui vai se tentar fazer um degradê com as cores que eu tenho. Ver se é possível a gente fazer alguma coisa aqui. Seja harmônica, que tenha sentido. Ficou pronto, então, o último acessório, gente, que eu consegui fazer. Um chaveirinho simples, porém ele ficou bem bonitinho. Super delicado, eu consegui fazer um pouco de degradê nele. Terminei aqui com verde. Sabe o que tá aparecendo, gente? Sem querer, sabe? Mas tá aparecendo, tipo, como se fosse aquelas... Aquelas cores do céu que começa com roxo, vai ficando azul, aí tem uma estrelinha no céu, vai pra terra e fica verde. Não tá aparecendo como se fosse uma linha de terrestre, assim? Achei que ficou legal, foi sem querer, mas eu achei que tem um sentido isso daqui. Ficou legalzinho. Enfim, pessoal, esse foi o último acessório, então. Vamos colocar ele aqui na nossa montanha de acessórios que eu vou mostrar pra vocês aqui logo, logo a seguir. E, ó, só... Para constatar, o kit foi zerado, não ficou nenhuma miçanguinha, nem aqui também, aqui tem só um gummy bear. Todas as miçanguinhas desse kit foram utilizadas, então. E agora vamos fazer a contabilidade de todos os acessórios que nós conseguimos fazer. E se vale a pena ou não comprar o kit da Bárbara Tararã. E se é caro ou não é caro, vamos conhecer agora a seguir. Então, gente, é isso. Olha aqui a quantidade de coisas que eu tenho aqui nessa arara. Já fiz alguns acessórios aí com vocês. Obviamente eu não vou conseguir fazer todos, porque são muitos, né? O vídeo ficaria enorme. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês todos eles, a quantidade, o preço e tudo mais, pra vocês descobrirem aqui comigo se o kit da Bárbara Tararã vale mesmo a pena. Tive que ser criativa pra gente conseguir fazer sem nenhuma desculpa. E tá aqui, gente. Obviamente que a quantidade de acessórios que você vai fazer vai depender muito do que você escolher fazer. Se você quiser fazer só colar, obviamente você vai ter menos colares. Porém, os colares são um pouco mais caros. Então, acaba que pela quantidade de trabalho de miçangas, as coisas mais ou menos na média vão ficar o mesmo preço, certo? Eu, no meu caso aqui, fiz bastante phone straps porque é uma coisa que tinha acabado na minha loja e eu aproveitei o kit para mim estar fazendo um estoque legal deles aqui. Também fiz algumas pulseiras e fiz também um chaveirinho.
Então eu vou começar a contar aqui com vocês, para depois a gente fazer a conta e ver quanto que seria aqui o meu faturamento se eu vendesse todos esses acessórios. Vamos começar aqui então pelos phone straps. Todos eles têm mais ou menos uma quantidade de miçangas e tipos de miçangas parecidos, então vou considerar que todos eles eu vou vender por R$15 cada um. Por R$15 cada um, gente, eu fiz aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, o total aqui tem 9 phone straps, que seria 9 vezes 10, 90, 9 vezes 5, 45, 135. Somente em phone straps, se eu chegasse a vender todos eles, certo? Então, bora pro próximo. Tem esse chaveirinho aqui que eu fiz super simples. Esse chaveirinho aqui eu posso estar vendendo ele em R$4. Vou colocar tudo aí na tela, hein? Tem essas três pulseirinhas aqui mais elaboradas que eu vou vender elas no valor de R$10 cada uma. Esse trio de pulseirinhas aqui, que são três, também vou vender as três por R$10. Esse duo de pulseirinhas aqui bem bonito que eu vou vender no valor de R$8. Que tem essas seis pulseirinhas simples de um fio só que eu vou estar vendendo cada uma no valor de R$5. E por último, gente, fiz dois pares de brincos que ficaram muito bonitos. Eu adorei a cor de argola. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse par de brincos muito lindo. E também tem o outro. São dois praticamente iguais. Que eu vou vender cada um desses. Tô pensando ainda se vou vender R$12 ou R$14 o par. Mas eu vou jogar aí por baixo, vou deixar em R$12, né? Se eu conseguir vender em 14, melhor. Mas eu vou deixar R$12 só pra gente fazer a conta e depois a gente faz essa conclusão. Então, fazendo a conta de tudo isso daqui, deu R$237 em faturamento. Agora vamos ver quanto a gente pagou no kit da Bárbara Tararão. Então, gente, eu pedi o kit sem o fio. O valor do kit está R$29,99, mais um desconto de R$3 na primeira compra do site dela, usando o código. E os Correios me cobraram R$22,71 de frete, então no total eu paguei R$49,70 no kit. Agora eu vou adicionar coisas pequenas, porém que a gente tem que tomar em conta, que é um fio de silicone que eu comprei aqui na minha cidade, que eu paguei R$6,10. Comprei também esses arinhos aqui, que eu paguei R$1 no par cada um, então são mais R$2. E esses ganchinhos aqui, gente, eu nem sei, eu nem vou contar eles porque é uma coisa mínima. Então, assim, acho que não vai fazer muita diferença, será coisa de centavos. Então, o total aqui dos 237, a gente vai colocar mais 6,10, mais os R$2, um total de 245,10. Bom, então, se a gente tirar o valor do kit dela, que seria, como frete, R$49,10, a gente fica com um lucro aí de R$195,40. Nós estamos tendo, então, um lucro aí de quase 400%, gente. 400% é bastante, entendeu? Você está comprando e, além desse valor, você já pagou o kit e vai ganhar em cima desse valor 400%. Então, gente, a resposta, se o kit da Bárbara Tararão vale a pena, é sim, positivo. Com certeza vale a pena, o preço está muito bom, tá? Nesse caso, você está comprando, você tem a sua lojinha de miçangas aí e quer vender, né, gente? Agora, tem muita gente também que é fã da Bárbara Tararão e quer comprar o kit dela para apoiar, para fazer miçangas, assim, para você mesmo, entendeu? Porque você gosta, você quer... Que é, eu, no caso, eu acredito que é a maioria das pessoas. Aqui, como eu tenho minha lojinha, obviamente que eu tô fazendo a conta, porque eu vou vender essas miçangas. Mas, pra quem não tem lojinha, obviamente que a gente não precisa se preocupar com tudo isso, né? Você vai fazer aí no seu gosto, no seu tempo. E é isso, pessoal. Agora vamos ver todos os acessórios em uma mesa que eu vou mostrar pra vocês. Uma visão aérea aí pra vocês verem tudo que eu consegui fazer. Então, pessoal, eu coloquei tudo aqui em cima da mesa da minha cozinha pra mim poder mostrar pra vocês. E olha só, esses foram todos os acessórios, então. Aqui tem os brincos, aqui eu coloquei as pulseiras, essa aqui é conjunto, como eu falei. Pulseira mais elaborada, pulseira simples, aqui tem um conjunto. Pulseira de florzinha, esse chaveirinho. Todos os phone straps, no total foram 9, ó. Vou ficar de pertinho. E foi isso então, pessoal. Aqui está a vista aérea de todos os acessórios que eu fiz. Zerei o kit, não deixei nenhuma pedrinha, como eu disse.
E deixem então para mim o joinha de vocês se vocês gostaram dessa experiência de usar todas as miçangas do kit e ver o que a gente consegue fazer. Então bora para a finalização do vídeo. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixem aí nos comentários para mim qual foi o acessório favorito de vocês, se vocês comprariam ou não o kit da Bárbara Tararã, ou de repente se vocês estão tentando comprar também, assim como eu tentei, e não tinha estoque, gente. Vamos lá cobrar a Bárbara para ela fazer mais estoque, gente, porque tem muita pessoa querendo comprar e tá acabando. Bárbara, muito sucesso para você, tá? Você merece. Você ainda muitos kits, muitos colares, muitas coisas, tudo que você desejar na sua vida, desejo o melhor para você, tá? Então eu vou ficando por aqui, gente. Um grande beijo para vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.